Oi, Tati. A gente falou com a mamãe, mas a mamãe, ela entendeu. Mas a gente vai ter que voltar no parque de novo. Verdade. A gente tem que encontrar o Jack. E o Zap pra falar com ele. Aí, tadinho, o Jack ficou com o Zap sem comer nada. Ficou com fome. Agora, o que a gente só tem de lembrança dele é essa cobertinha. É, não tem mais nada. Só a casinha dele também. Não é só a casinha do nosso pet. Eu vou sentir saudade dele Também. Mas a gente tem que recuperar o Jack logo. Verdade. Vai que o Zap tá fazendo algo de ruim com ele. É, vamos ver o que a gente pensa. A gente tem que pensar algum plano pra pegar o Jack de novo e capturar o Zap. Mas eu tô sem ideia nenhuma. Não sem ideia nenhuma pra capturar o Zap. Nem Se ele capturou o Jack, a gente também vai ter que capturar o dele. Só que eu tô sem ideia nenhuma. Mas, olha, eu vou te pensar outra ideia. Aí a gente pode fazer, tá bom? Vamos pensar. Eu nunca pensei que ele vai ficar com o Zap, nunca. Mas eu ver que a gente tem uma ideia. Mas eu não sei se vai dar certo. Vai dar certo sim. Mas será que ele deixou o Jack numa jaula? Não. Ou não? Mas pensa nisso. Tadinho, o Jack ficou com fome sem comer nada. Ele agora deve estar com fome. E também com dor de barriga. Ou vai que a gente tá fazendo alguma coisa de mal com ele? Será que ele vai morrer de sede? Porque ele morre de sede. Mas eu acho que o Zap não vai ficar querendo fazer isso com o nosso cachorro. Que dó, Jack. Eu também tenho saudade do Jack. Nossa, Isabela, joga também Minecraft. Ah, mas eu não tenho. Ah, tá, continua com o seu joguinho PKXD. Tá bom. Tô construindo aqui um prédio. Nossa, que legal. Bem legal. Sim. Nossa, a musiquinha é legal. É. Deixa eu pausar o jogo. Bem legal. Vontade de brincar com o Jack. Qual a gente brincava? Eu também. Eu acho que tudo fica muito vazio sem o nosso cachorro. E nem dá mais pra jogar. Porque tá tanta uma saudade no Jack que eu não sei nem jogar, nem brincar, nem dormir. Mas tudo tinha que ser coisa daquele Zap. E eu tô com raiva dele, eu tô com saudade do Jack. Quando eu tomo, eu fico pensando no Jack, sonhando com ele. Ah, eu tô com saudade do Jack. Eu também. Então o que a gente vai fazer sem o Jack? A gente não pode fazer nada, a gente só tem que aguardar a volta do Jack. Ô, Xisa, uma coisa. O quê? Uma mensagem? Estela, quem é ele? Vamos ligar pra ele. Não, a gente tem que ligar pra ele. A gente tem que atender. A gente tem que abrir papo com ele. Não, vai eu que não ele... vou. Isa, mas vai que ele tem notícia do nosso cachorro, o Jack. Será que ele tem alguma informação? Ou ele deve saber onde o Jack tá, ou deve ter alguma coisa com o Jack. Mesmo assim, vai que ele tá mentindo. Não, brincando com a gente. Não. Ai, Deixa eu entrar. não. Deixa Eu tô eu com entrar medo, agora. eu não vou falar com ele, só você. Não, você também tem que falar. Mas eu tô com medo. Isabela, vai que tem o Jack, ele tá perdido. Vai que tá acontecendo alguma coisa com o Jack. Vai que ele tá mentindo. Ele não tá mentindo. Acabou. Então eu não Vamos ver. vou. Eu Vamos não ver. vou ligar pra ele, só você. Tá, então eu ligo. Ai, tô com medo. Ah, me pega a minha mão. Sim. Tô. Vai. 1, 2, 3. Zap! Sou eu. Zap. Vocês estão com saudade do seu cachorrinho fedido. Sim, Zap. Eu sei, é você. A gente quer o Jack,
Mas o nosso cachorro não é pedido. Ele só tá sem tomar banho. Ele só precisa de um banho. Então, vocês querem o cachorro de volta? Só que não será tão simples assim. Vocês terão que me dar algo em troca. Alguma coisa que vocês gostem muito. Que será que ele vai querer? Não sei. O violão, que a Sara, as Lous, os fididóis ou os puppets. Ai, amor. É isso aí mesmo que eu quero. Os palpites. Palpites. Eu quero esse. Então o que vocês irão fazer? Prestem muita atenção. Se vocês quiserem o cachorrinho fedidinho e bonito de volta, vocês terão que ir para o mesmo lugar aonde vocês viram ele pela última vez. E eu quero que vocês levem os palpites numa caixa e deixem lá no local para mim. Vocês entenderam, garotinhas? É isso mesmo, Zap. A gente quer o nosso cachorro. Mas e agora, Izzy? O que a gente vai fazer? A gente vai ter que dar os nossos puppets? Ai, eu também não sei. Melhor a gente tá mesmo pegar o nosso cachorro, porque o nosso cachorro é mais importante que puppet. Meu Zap, mas você tá cuidando dele? Você tá dando ração? Você tá levando ele pra fazer xixi e cocô? Você tá dando água? Ele desligou. E agora? Espero que esteja tudo bem. Espero que tá tudo bem. É isso mesmo. Quem vai poder nos ajudar no resgate do Jack? Tem os titios, Os os avós, primos, os papais.